E nós, aproveitando a vinda aqui às margens, esse local, as imagens é do Rafael Correia e a nossa aventura começa por aqui. É, não é fácil não. Como é que faz para descer aqui? Isso aqui vai dar pegadinha, hein? Vamos ver aqui. Deixa eu filmar aqui embaixo. Vamos ver aqui.